Daniel Nogueira, Hangar 19 Free CrossFit, Brazil, fitness in Cape Town, qualifier 2. Eu vou soltar o relógio aqui, aí eu filmo de lado. Não, é 10 segundos e aqui são 3. Pode soltar? Pode? Bruno! 10! 5, 4, 3, 2, 1, vai! Pode mandar um transfer, viu? No outro front. Quatro. Cinco. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, quatro, três. Um, dois, três, quatro, cinco. Quatro. Yeah.
3 minutos para acabar. Vamos, vamos, vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 só. Bora, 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 bora. Isso, vamos, vamos. Boa. Vai, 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 vai. Vamos fazer mais um e entrar no outro. Vamos. Bora, bora. Isso. Vamos, vamos. O barbel lá tem que ser rápido, tá? Vai, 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 vai! Isso, vai pro barbel rápido, volta, vamos! Vamos, pra fechar o ginástico da volta, vai! 20 segundos! Para no meu aqui, hein? 15! Cinco, três, dois, um, deu.